das coisas que aprendi é que se deve viver apesar de. Apesar de, se deve comer. Apesar de, se deve amar. Apesar de, se deve morrer. Inclusive, muitas vezes, é o próprio apesar de que nos empurra para a frente. Foi o apesar de que me deu uma angústia que, insatisfeita, foi a criadora de minha. Olá, seguidores do canal do Centro Cultural Banco do Nordeste de Souza. Falaremos hoje sobre Clarice Lispector, sua vida e obra, já que, nesse ano de 2020, comemoramos o centenário da autora. Inicialmente, mais uma vez, quero agradecer ao convite que foi me feito para falar um pouco sobre essa escritora, que me acompanha já há 8 anos, da graduação ao mestrado. Eu me chamo Flávia Rodrigues de Mello, possuo graduação em Letras pela Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, pós-graduação pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte e mestrado em Letras pela Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. Então, já tenho esse contato com Clarice, com suas obras, há 8 anos. Para alguns é muito tempo, para outros é pouco tempo, e eu considero um tempo razoável para conhecer ao menos um pouco dessa escrita e dessa autora, que tanto chega junto do seu leitor, que com a sua forma, Clarice Lispector, de escrever, cativou a muitos. E até hoje, pleno 2020, está acompanhando crianças, adolescentes e nos encantando com esse seu jeito tão particular de escrever. Partindo para a vida de Clarice, nós temos o quê? Nós temos uma autora que é considerada por ela mesma de origem brasileira, embora tenha nascido na Ucrânia. O nascimento de Clarice ocorreu no dia 10 de dezembro de 1920. E Clarice chamava-se Aya Lispector, foi a terceira filha, tinha como irmã Leia, de 9 anos, e Tânia, de 5 anos. Era filha de Mânia e Pincas Lispector. Após o nascimento de Clarice, quando ela tinha por volta de 2 meses de idade, a família resolveu emigrar em direção à América. Em 1922, eles partem da Romênia para a Alemanha e embarcam no navio que os traria para o Brasil. Eles chegam em Maceió nesse mesmo ano. Embora Clarice sempre tenha declarado que desembarcaram quando ela tinha 2 meses de idade. Por isso que ela, nos seus próprios depoimentos, nas suas próprias falas, Clarice dizia que era sim uma brasileira, que não se considerava de outra naturalidade. À exceção da sua irmã Tânia, todos mudaram de identidade. O pai passou a se chamar Pedro, a mãe Marieta, Leia se transformou em Elisa e Aya, que significa vida, passou a ser Clarice. E essa troca de identidade, essas múltiplas identidades, nós também encontraremos nas personagens dos seus contos. Então, há uma linha de pesquisa, alguns estudiosos da literatura identificam muita presença dessa vida de Clarice, desse jeito de Clarice, do que aconteceu em sua vida com a sua família, nas obras. Mas, como sabemos que são ficção, nós não podemos afirmar, mas há estudos que dizem que há essa identificação, vida e obra de Clarice. Em 1925, a família parte para Pernambuco. Eles vivem no bairro de Boa Vista, em Recife. A mãe de Clarice já sofria de uma paralisia progressiva. A doença se agrava e a sua irmã Elisa passa a cuidar da casa, das irmãs e da mãe, que agora já se encontra paralítica. Aos 7 anos,
Em 1928, Clarice aprende a ler. A família, que vivia de forma modesta, muitas vezes almoçando suco de laranja e um pedaço de pão aguado. Só que era uma infância que era retratada por Clarice de uma forma... de um jeito muito carinhoso. Em nenhum momento Clarice dizia ter passado momentos tristes em sua infância. Alguns de seus textos retratam esse momento. Nós temos, por exemplo, o conto Restos de Carnaval, 100 anos de perdão e Banhos de Mar. Em relação ao Restos de Carnaval, quem leu pode concordar aí comigo em relação a essa pequena análise. O que é que nós temos em Restos de Carnaval? Uma menina que deseja ir a um baile de carnaval com uma fantasia rosa, só que os pais não têm muita condição financeira e, além de tudo, a mãe está acometida, está doente. O que é que acontece? Uma vizinha que havia feito a fantasia para sua filha, dos restos, fez a fantasia para a menina. Ao lermos a biografia de Clarice, Clarice, já morando em Recife, deseja ter uma fantasia para ir a um baile de carnaval. Nesse momento, a sua mãe já se encontrava doente. E o que é que acontece? Uma vizinha chega com os restos da roupa, do material da roupa da filha, produz a fantasia de Clarice. Olha só o título também, Restos de Carnaval. Essa felicidade sendo fruto do resto de algo, de alguém. Então, assim, há muita essa aproximação. Não só nesse conto, mas em diversos outros. Partindo, nós temos lá em 1930, o ano em que Clarice termina o terceiro ano do curso primário. Ela escreve Pobre Menina Rica, uma obra em 3 atos. Só que Clarice acaba perdendo esses originais. É nesse mesmo ano, 1930, em 21 de setembro, que a sua mãe, aos 41 anos, falece. Nós temos ainda, 1931, a escrita de vários outros contos. Só que todos sem sucesso. E esse fato, ele já vai marcar e vai ser recorrente em toda a obra de Clarice. Porque o que nós vamos ter lá em 1931? Para Clarice, a razão dos escritos não serem publicados na seção O Diário das Crianças era uma só. Suas histórias não falavam de fatos, mas de sensações. E são essas sensações que nós vamos ver permear diversos outros contos. Na verdade, toda a sua obra. Por isso que inicialmente eu falei desse jeito Clarice Lispector de escrever. Clarice rompe o modo de se fazer literatura. Traz personagens que representam o real, principalmente personagens femininas. Então, esse fato inicialmente de contos da sua obra não ter sido publicada é justamente por tratar emoções, sensações, sentimentos, eu. Em 1932, ela, após uma insistência com uma colega de sala chamada Rebeca, consegue ler Regações de Narizinho, de Monteiro Lobato. Tal episódio fez com que Clarice escrevesse um conto chamado Felicidade Clandestina. Conto que vai intitular uma de suas obras, inclusive esse livrinho que está aqui, Felicidade Clandestina. E olha só, se a gente fosse parar para analisar, claro que aqui vai ser uma análise rápida, mas olha só, a ideia de uma felicidade e ela ser clandestina. A ideia que nós temos de felicidade é, vias de fato, que ela não seja clandestina. E assim, todos os outros contos que vão fazer parte dessa coletânea de Clarice. Em 1935, Clarice viaja para o Rio de Janeiro com o pai e a irmã Tânia. E lá dão continuidade
a vida deles. Em 1936, Clarice termina o ginasial e passa a ler obras e alguns escritores que, segundo alguns críticos, Clarice vai, inicialmente, nas suas escritas, replicar as obras. Mas ela afirma que foram apenas inspirações e que muitas dessas leituras ela nem lembrava. Então ela chegou a ler essa de Queiroz, Machado de Assis, José de Alencar, Graciliano Ramos, Jorge Amado, Dostoiévski e diversos outros autores ao longo da sua vida. Em 1939, ela começa o curso superior na Faculdade Nacional de Direito. Em 1940, sai no Semanário Pan, dirigido pelo escritor Tasso da Silveira, o conto de Clarice, Triunfo. E a narrativa traz temas que são recorrentes na ficção de Clarice, como eu já venho comentando com vocês aí desde o início da minha fala. O que é que Clarice traz nesse conto? As dificuldades de um relacionamento amoroso, relatadas a partir das sensações de uma mulher que, abandonada pelo marido, em sua solidão, descobre a força interior. Então, são personagens que descobrem a sua força, que questionam o seu papel enquanto mulher, o seu papel na sociedade, o seu papel de mãe. São mulheres que vão tratar de emoções, que estão inquietas muitas vezes nos papéis que assumiram e que querem mudar de papéis. E o que é que acontece? Nesse livro também, outros contos comungam para essa mesma perspectiva de temática. Nós temos A Fuga, que é uma mulher que experimenta o desejo de escapar de uma união conjugal estagnada. História interrompida, uma relação amorosa como processo destrutivo. O Delírio, em que o escritor transforma a experiência da doença em material poético. Todos eles foram reunidos na obra A Bela e a Fera, que só foi publicada postumamente. Então, nós estamos vendo aí contos, narrativas, a escrita de Clarice, que parte para essa perspectiva de escapar do que é trivial, de escapar do que a sociedade impõe como regra, como padrão. Então, muitas personagens vão questionar isso. Quem determinou esse papel? Eu sou feliz a partir dessa vida que eu estou vivendo? O que é essa felicidade? E a produção, ela continua em grande parte após a morte do seu pai, em 26 de agosto. Ele tinha 55 anos. E após uma cirurgia de vesícula mal sucedida, chegou a falecer. Em 1941, Clarice já cursa o terceiro ano de direito e continua publicando textos literários e textos jornalísticos. Entre eles, Gertrudes Pede um Conselho, Obsessão, Mais Dois Bêbados. Em 1942, ela tem o seu primeiro registro profissional como redatora do jornal A Noite. E ela também começa a namorar com seu colega Mauri Gugel Valente, colega de faculdade, e que logo mais irão casar. Em 12 de janeiro de 1943, após completar 21 anos, Clarice finalmente obtém a naturalização. E no dia 23, casa-se com Mauri. Ao final do ano de 1943, Clarice consegue publicar Perto do Coração Selvagem. Em 1944, muda-se para Belém com o marido e lá permanece por 6 meses. Após passar uma curta temporada no Rio de Janeiro, e Mauri foi designado para servir como vice-cônsul em Nápoles. Após essa nomeação, são 16 anos vividos longe do Brasil. Clarice ainda passa por Natal, na base aérea de Parnamirim, e passa a estabelecer contato, nesses 16 anos, com poucas vindas ao Brasil, mas em momento
para resolver algumas questões com o próprio marido ou em férias. E ela passa a ter contato com os seus amigos através de cartas. Em 1946, ela visita o Rio e aproveita para divulgar O Lustre, o seu segundo romance. Em 1948, Clarice anuncia estar esperando seu primeiro filho. E, junto a esse evento, Clarice finaliza a escrita do seu terceiro romance, aumentando também as produções de contos. Escreveria Os Mistérios em São Cristóvão e Os Laços de Família. Marcas da ficção de Clarice. Personagens acometidas por uma epifania diante de fatos aparentemente banais. Nós vamos ter no conto Amor, por exemplo, a personagem que, voltando no bonde do supermercado, acaba deixando cair os ovos que trazia na sacola. Os ovos quebram, ela percebe aquela gema escorrendo e a partir daquilo ali, todos os questionamentos surgem. Quando ela chega em casa, passa pelo corredor e vê o espelho, ela também passa a se questionar quem é ela, qual o seu papel e diversos outros questionamentos. Então, nós temos toda essa inquietação das personagens a partir de fatos, a partir desses acontecimentos aparentemente banais. Nós temos o nascimento do primeiro filho, Pedro, em 10 de setembro. E em 1949, Clarice finalmente consegue retornar ao Brasil. Tem a cidade sitiada, finalmente lançado. E no Rio, ela continua a se dedicar aos seus contos. Publica Uma Galinha, Amor, Começo de uma Fortuna. Seu esposo é transferido para a Inglaterra e permanecem lá por cerca de 6 meses. Ao final do ano, Clarice sofre um aborto espontâneo. Quem acompanha ela ao hospital é João Cabral de Melo Neto, e que já tinha um contato com Clarice, já havia essa amizade estreitada e era um dos seus correspondentes. Em 24 de março de 1951, Clarice volta ao Brasil. Dedica-se à escrita de contos e publica 6 deles no Caderno da Cultura, editado pelo Ministério da Educação e Saúde. Publica Os Laços de Família, Começo de uma Fortuna, Amor, Uma Galinha e O Jantar. Em 1952, durante a sua estadia no Rio, Clarice desenvolveria também uma nova atividade. Sob o pseudônimo de Teresa Quadros, assinava para o Seminário Comício, uma coluna feminina entre mulheres. Em junho, descobre-se grávida, mas já tem a certeza de que o seu filho irá nascer no estrangeiro, uma vez que Mauri ainda encontra-se lá. No dia 3 de julho, a autora e o marido colam grau, finalmente, na Universidade de Direito. A cerimônia havia sido adiada pelas sucessivas viagens. 2 meses depois, estão com um novo destino em rota, Estados Unidos. E aí, eles iniciam a longa permanência no exterior, 7 anos. Do outro lado do mundo, ela retomava as notas para aquele que seria seu quarto romance, A Veia no Pulso, inicialmente, posteriormente, A Maçã no Escuro. Aos 10 de fevereiro de 1953, nasce Paulo, seu segundo filho. E dezembro de 1953 traz uma novidade para Clarice. Perto do Coração Selvagem, traduzido para o francês. Era a primeira obra que era traduzida para outro idioma. Só que quando Clarice parou para ver, para ler essa tradução, ela ficou extremamente preocupada, porque havia muitos erros. Ela decide então esquecer que aquele livro foi traduzido
pois já não havia mais o que fazer. Ela abandona provisoriamente a elaboração do romance, que seria A Maçã no Escuro, e escreve 7 contos: Feliz Aniversário, Devaneio e Embriaguez de uma Rapariga, A Imitação da Rosa, A Mensagem, Os Desastres de Sofia, Tentação, Os Obedientes, além de relembrar O Crime do Professor de Matemática. Dentro desses, é muito interessante a abordagem que acontece no conto Feliz Aniversário. Quem já conhece, recomendo a leitura. Não vou dar detalhes, mas a ideia do Feliz Aniversário é passada, é mostrada de uma forma talvez diferente do que a gente conheça hoje. E lembre-se que nós estamos falando de obras que foram escritas em 1950, 1960. Então, nós podemos dizer sim que Clarice estava muito à frente da sua época. Por isso que recebe fortes críticas, por já tratar de assuntos e da forma que ela tratava. Em 1953, ela retoma as notas para o novo romance e escreve mais 2 contos, Preciosidade e A Menor Mulher do Mundo. Em 7 de maio de 1956, ela comunica que o romance que estava escrevendo está terminado. Ela também escreveu, a pedido do filho Paulo, uma história sobre 2 coelhinhos que escaparam da gaiola. A narrativa se tornaria mais tarde seu primeiro livro infantil. Em 1959, Clarice separa-se do marido e em junho regressa ao Brasil com os 2 filhos. Sob o pseudônimo de Ellen Palmer, ela inicia em agosto uma coluna do Correio da Manhã, intitulada Correio Feminino, Feira de Utilidades. Em 1960, passa a elaborar outra página feminina, intitulada Só para Mulheres. Em 5 de junho, publica seus contos. O livro Laços de Família, antologia que se compunha de 13 histórias. Laços de Família, esse aqui. Clarice é colocada como a grande ficcionista de sua geração, em um artigo publicado no jornal Comércio. Segundo Eduardo Portela, a forma expressional de Clarice. Lembre-se que eu falei aqui inicialmente, né, da forma Clarice Lispector de escrever. Então nós estávamos aí na terceira geração do modernismo e Clarice já se destacando dos seus contemporâneos, com essa forma expressional, com essas sensações aparecendo em suas obras. Em 1961, o conto A Legião Estrangeira é publicado. Em junho, A Maçã no Escuro é lançado. Ela recebe o prêmio Jabuti por Laços de Família, através da Câmara Brasileira do Livro. Luiz Cardoso elogiara o esperado romance, dizendo: alguma coisa íntima está sempre queimando. Alguma coisa íntima está sempre queimando em quase todas, ou se não em todas as personagens de Clarice. Em 1962, ela publica a quinta história, Os Desastres de Sofia, Brasília, 5 dias. Todos os textos reunidos em A Legião Estrangeira, lançado 2 anos mais tarde. Ela recebe o prêmio Carmen Dolores Barbosa por A Maçã no Escuro, considerado o melhor livro de 1961. Em 1963, ela escreve em alguns meses o romance A Paixão Segundo GH. Em 1964, Clarice publica A Paixão Segundo GH e lança o volume A Legião Estrangeira, reunindo alguns contos. Já em 1965, é encenado no Rio de Janeiro o primeiro espetáculo teatral baseado em textos de Clarice, resultando daí uma seleta de trechos de Perto do Coração Selvagem, A Paixão Segundo GH e A Legião Estrangeira. Em 1964, na madrugada do dia 14 de setembro, ocorre um acidente gravíssimo que mudaria em definitivo a vida de Clarice Lispector.
ela adormecera com um cigarro aceso, provocando um incêndio descoberto por uma vizinha que vira de sua janela, do outro lado da rua, a fumaça que saía do seu apartamento. O quarto ficou completamente destruído e a autora com graves queimaduras pelo corpo. Ela passou 3 meses sob risco de morte e 2 meses hospitalizada. A mão direita foi a parte mais afetada, sofrendo queimaduras de 3º grau e precisando colocar enxerto. Seus movimentos ficaram comprometidos, dificultando em muito a sua escrita. Por isso, em decorrência disso, Clarice ela acaba caindo em um estado depressivo. Publica seu primeiro livro para crianças, O Mistério do Coelhinho Pensante. Ela aceita o convite para escrever uma coluna semanal no Jornal do Brasil. Assim, durante mais 6 anos, envia crônicas e passa a ganhar popularidade. Em 1968, O Mistério do Coelhinho Pensante é premiado como o melhor livro infantil do ano anterior. Publica, a partir de maio, na revista Manchete, seção intitulada Diálogos Possíveis com Clarice Lispector. Lança seu segundo livro infantil, A Mulher que Matou os Peixes. A história, novamente, assim como a primeira, do Coelhinho Pensante, ela se baseia em fatos que aconteceram no ambiente familiar. Em 1969, lança pela editora Sabiá a terceira edição de Perto do Coração Selvagem, Uma Aprendizagem ou Livro dos Prazeres. O romance ganha o prêmio Golfinho de Ouro do Museu de Imagem e do Som. Em 1970, ela começa a trabalhar em um novo romance, Por Fim, definido como Água Viva. Em 1971, lança Felicidade Clandestina, reunião de contos publicados anteriormente, que é justamente esse livrinho aqui. Em 1973, ela finaliza a escrita de Água Viva e publica o livro. Lança também A Imitação da Rosa, antologia com 15 contos que já haviam integrado outras coletâneas. Em 1974, ela lança Onde Estivestes de Noite, com contos inéditos e outros já publicados. Recebe a encomenda de um volume abordando o tema do sexo, que é justamente esse aqui, ó. A Via Crucis do Corpo. Desse livrinho aqui, 3 contos estão presentes na minha dissertação de mestrado. Então, a Via Crucis do Corpo, nós temos 13 contos. E foi um livro pouco aceito, inclusive, por Clarice. Não sei se pela questão de ser encomendado e pela abordagem do tema. Mas Clarice disse o seguinte, abre aspas, a hora para tudo, há também a hora do lixo, fecha aspas. Clarice acaba sofrendo um novo acidente. Seu cão Ulisses lhe morde o rosto, requerendo uma cirurgia plástica. Ela publica ainda outro livro, o terceiro destinado ao público infantil, A Vida Íntima de Laura. Em 1976, ela trabalha na redação de A Hora da Estrela. Toma notas sobre o novo romance, Um Sopro de Vida e 2 contos, A Bela e a Fera, ou A Ferida Grande Demais e Um Dia Menos. A Bela e a Fera, que vai intitular também uma obra de Clarice. Em 1977, ela é entrevistada por Júlio Lerner, da TV Cultura, no programa Panorama Especial, se tornando o único registro audiovisual da autora. Ela escreve mais um livro para crianças, que seria publicado no ano seguinte, sob o título Quase de Verdade. Adaptando lendas brasileiras por encomenda da Fábrica de Brinquedos Estrela, ela produz outras 12 histórias infantis para um calendário de 1978, intitulado Como Nasceram as Estrelas. Ela publica A Hora da Estrela e, sob uma súbita obstrução intestinal de origem desconhecida, ela é internada na casa
de Saúde São Sebastião. Em 28 de outubro, é submetida a uma cirurgia na qual se detecta a causa do problema, um adenocarcinoma de ovário, irreversível. O câncer deixava a Clarice poucos meses de vida. E assim, no dia 9 de dezembro, véspera de seu aniversário, Clarice morre. Em 28 de dezembro, a TV Cultura leva ao ar a entrevista de Clarice, atendendo a solicitação da escritora, que no final daquele encontro, pedira ao entrevistador que o programa só fosse transmitido postumamente. Espero que tenham gostado. Convido vocês a seguirem o meu Instagram, a me seguirem nas redes sociais, @professoraflaviamelo. Espero que tenham gostado do vídeo, curtam e sigam a página do YouTube do Centro Cultural Banco do Nordeste de Souza. Mais uma vez, muito obrigada e até a próxima. Tchau!